Fala, gurizada, começando mais um vídeo aí pra vocês. Dessa vez um encontrinho muito top aqui da gurizada do Off Bugs aqui no Canoa em Dourados. Vou trazer um videozão top aí pra vocês, que eu tô ligado que vocês gostam. Então, se você não tá inscrito, já se inscreve aqui, deixa aquele like da confiança pra nós e bora pro vídeo que promete. Gurizada, rolezão aí pra vocês. Juntou a gurizada aqui dos carros antigos aqui dentro do Canoa, cara. Olha, onde você pode vir aqui pescar, dar um rolezinho, quiosque. Aí tá rolando churrasquinho ali também. E a gente não pode deixar de filmar isso aqui, né, cara? Olha só, cada lasanha da hora que tem aqui. Um opalão aqui, vermelho. Cara, que coisa linda isso aqui. Olha a interna do bicho. Meu Deus, não, olha o tojo. Aí eu apaixonei. É isso aí, vamos curtir a resenha aqui da gurizada. Enquanto a gente não tá rodando com o nosso Fietão ainda, né? Vamos aproveitando o rolê de carona com a gurizada aí. Ó a combosa do Guilherme, do Off Bugs. Essa aqui é show, hein, velho? Olha só. Alavancona braba. Bom que aqui, ó, ele já tem a cozinha, já tem uns negócios aqui. Eu já tô invadindo a casa dele, filmando pela janela. Aqui o corcelzão do Sampaio. Aquele brabo táxi da sirene de polícia. Cê é doido, velho. Olha na veira, isso aqui, os agurizados querem me deixar louco me mostrando essas carangas assim. É massa que se incentiva a nós meter marcha no 47 e terminar logo, né, cara? Porque ali tem bastante trabalho ainda, como vocês estão acompanhando ali. Mas logo menos ele já tá na rodagem. Aí, ó, rolezinho da gurizada, tranquilo. A gurizada almoçando aqui dentro também. O Guilherme pegando a arara. A arara levando o ouro dele embora. Olha, bicho. O problema dela é esse aqui, ó. As correntes ela vai abraçar. Olha, bicho, que bicho bonito da pega. Vamos ver se vai abraçar mesmo, Guilherme. Olha, rapaz, que da hora. Ela queima as coisas. Se pegar na barba, meu amigo, é barba delete. A outra já tá dando risada de você, né? Rapaz, ela quer as coisas. Que da hora, cara. Oi. Dá um braço, devagar, Tem que chegar devagar, senão ela assusta. Tem um bicho aqui, não é um brinquedo, não, filho. Não sei como é que ela faz, não. Devagar, ela vai morder. Aí tem coragem. Ó, toma um beliscão aí, toma. Cara, que rolezão da hora, hein, gurizada. Tem uma outra monstruosa aqui também. Só de boa. Isso aí, gurizada, fazendo churrasquinho. As carangas aqui à disposição. Daqui a pouco vai chegar mais uma galera ainda. Tá cedinho. Show de bola, mano. E aí tem um espaço lá na frente também reservado pra gurizada poder estacionar, porque já isso aqui vai lotar. Vou mostrar pra vocês. Mas olha aí, o negócio tá desenrolando aqui na frente, hein, homem. Fucão do Júlio. Olha só essa naveira aqui. Meu Deus. Zero, hein. Diplomata bagualo.
Rapaz, olha os plásticos tudo inteirinho. Cara do céu, que nave, cara. Fucão do Júlio. Já tá ficando legal, mano. Só o São Pedro não pode mandar chuva, né, John? Fucão do Júlio. As rodinhas que a gente fez lá na MG. Olha só. Você tá maluco, cara. O rolezão tá massa, hein? Juntando uma galera legal. Primeiro rolezinho aí que estamos fazendo organizado com a galera do Off-Bucks. E segue a gente lá no Instagram. Segue a galera do Off-Bucks. Que assim, quando tiver novos rolês, a gente vai estar informando onde vai ser, horário, data, o que, que pode levar, o que, que não pode. E bora pro choque, né? E esse fuquinho aqui? Rapaz, não, eu já vim, já parei o meu do lado, né? Eu não sou besta. Gato assustado. Olha, pá. Zero, hein, cara? Esse aí acho que não tá com a gente lá, não. Porque quando eu cheguei, tava aqui já. Já vamos juntar com o bonde já, né? Dos que passa mal. Rapaz, bonitinho, hein? Rodinha padrão, alturinha nem muito exagerada, nem muito alta. Olha esse cortão. Rapaz, esse aqui eu já dei rolê nele já. Não tem que trazer vídeo pra vocês dessa, dessa joia. A interna desse carro é zero, cara. Zero, zero, zero. Tudo original. Os enquadrados. Rapaz, ó, de sampa, cara. Meu Deus do céu. Olha como que tá liso de lata esse aqui, homem. Ó, interna. Fueltec. Aqui tem maldade. Aqui tem maldade, certeza. Certeza que tem um caracolzinho ali pra vocês brincar. Piazado, quero saber de vocês. Quem quer videozão dessa Kombi com todos os detalhes aí dela, rolê? Eu vou querer andar nisso, cara. Imagina como que não deve ser da hora andar com esse vidro aberto, esse Safari. Você já deu um rolê nisso já, William? Ainda não. Com o vidrão aberto assim, não. Mordendo aquela mosca que estiver passando? Ah, já vamos marcar um rolê já. Top, mano. Não, eu já falei pra ele, eu quero dar um rolê. Levar essa pitanguinha junto. Vamos dar um aborto. Cê é doido, top demais. Deixa aí nos comentários, gurizada. Olha, rapaz, eu achei que você só sabia soldar carro, fazer gambiarra. Faz de tudo, ainda mais quando tá com fome, né? Cê é louco, oi. Ao vivo pra vocês ficar lambendo a tela do telefone. Ah, que da hora o rolezão da gurizada aqui, de ó, churrasqueira comendo no 12. Neném aqui já tá chupando uma acerola. Olha, o bom que nós faz esses rolezinhos aqui, tipo, nesses lugares, que a galera vem almoçar geralmente fim de semana e a gente começa a ver essas traias, cara. Nossa senhora, não tinha visto isso aqui ainda, não. Essa aqui eu não conheço, não. Também não conheço. Não conheço o dono. Olha. V8. Olha só o farol dela, cara, que diferenciado. Tipo, Angel Wiles. Mamãe. Aí a gurizada vem com as lasanhas, zona top, bate um rango. Agora nós temos que conhecer pra juntar com a gente, né? É. Que igual top. O dono do Fusquinha Branco, vamos chamar pra ele. É, igual o dono do Fusquinha Branco, vamos juntar. Hatch. Ratona, cara. Rapaz, melhor coisa que tem. Ó, a interna pelo, os banquinhos bonitinhos. E por fora, ratão, sem se preocupar, sem dor de cabeça nenhuma. Carroceria de madeira. Que top, hein? Você tá doido. Deve ter um baita do motor lá também. Sério? Olha o serviço. Olha. Ihu! Ah, já tem seu carrinho antigo já, John. Acabou. Os caras não é só carro antigo, não. Os caras faz a caixa térmica antiga também, John. Se liga. Olha a adaptação técnica aqui. Vamos ver o que, que tem aqui dentro, Antonel. Abre. Olha, tem aquele monte de nada com coisa nenhuma. Show. Pode pegar.
isso aí, gurizada. Finalizando aqui já o rolê. A finzinho de tarde, aquela resenha da hora. Quem curtiu, curtiu. Quem não curtiu, não curte mais. Fica esperto aí que a gente vai estar lançando no Instagram lá os próximos rolês. Então vou deixar aqui já o cardzinho pra vocês seguir lá o meu Instagram e o Instagram do Offbooks, que a gente sempre vai estar postando novidade pra vocês. Demorou, gurizada? Vamos ficando por aqui. Muito obrigado aí todo mundo que assistiu o vídeo. Deixa aquele like da confiança, compartilha pra gerar o amante de antigo aí. E até o próximo vídeo. Fui!